que ela assistiu uma palestra que ela não lembra quem, com quem, que disse que Kardec não disse, hora nenhuma, que o espiritismo é religião. Que foi algum brasileiro que acrescentou isso. Aí ela está pedindo, pode esclarecer? Isso está no capítulo 1 do livro A Gênese, num capítulo chamado O Caráter da Revelação Espírita. E lá no caráter da revelação espírita, ele vai destacar a questão da religião. Só que aí, Sandra, quando a doutrina espírita fala que é uma religião, é nesse sentido aí que a gente está falando, desse religare, dessa conexão com o divino. Porque a doutrina espírita religa realmente o homem a Deus quando ela diz: você tem que ser bom, você tem que se transformar. Ela não é só uma filosofia que joga na mesa as coisas, olha só, a lei de causa e efeito funciona assim. Isso acontece se você fizer o mal, acontece isso, mas ela não te diz, você precisa assumir isso. Então, é aí que está a diferença. E Kardec vai dizer que o Espiritismo é uma religião por esse sentido. Agora, se você disser que a religião é ritual, é sacerdote, o Espiritismo não é religião. Só que o conceito de religare, apresentado no capítulo 1 do livro A Gênese, é de que a religião é o ato de religar o homem a Deus do jeitinho que está apresentado nesse capítulo 1 do Depois da Morte do Leon Denis. É, e nesse aspecto, ela vale a pena a gente recuperar o que a gente vem falando desde o A Caminho da Luz, né, e do Brasil, Coração do Mundo, Pátria do Evangelho também. Que quando a gente rememora Kardec, a gente não pode descontextualizar o codificador do seu tempo. E naquele momento, ele estava vivendo um momento auge de um divisor de águas, onde a religião ela estava sendo execrada por essas práticas condenáveis de exercício de poder, a ciência estava se apresentando, né, como o eclodir de uma nova realidade mais aperfeiçoada para a explicação do mundo, e a filosofia tinha sido encostada. A filosofia era coisa da antiguidade. Então a ciência ela chega desbravando um cenário novo e dizendo: olha, filosofia, você é a prima antiga e Fica na religião, tua. você é a prima, fica na tua. E religião, você é a prima indesejada. Quem deseja, né? Eu agora vou estar aqui no palco das ações. Então, Kardec, quando ele faz essa defesa do tríplice aspecto da doutrina espírita, exatamente brilhante, Elahá, quando você lembra desse capítulo introdutório na Gênesis, quando ele vai falar das características, né, dos caracteres da doutrina espírita, e ele frisa isso o tempo todo, é um tríplice aspecto, porque senão, minha gente, não seria uma doutrina. O espiritismo só é doutrina porque se assenta nesse tripé. E no tripé da religião, né, no pé da religião, a gente está falando da doutrina secreta. A gente está falando desse viés que traz a religião como a manifestação do sentimento. A gente adora Ivone Pereira, isso não é segredo para ninguém também. Eu me lembro de uma frase magnífica de Dona Ivone, porque ela diz assim, quando ela falava sobre mediunidade, né? Ela fala assim: a mediunidade ela deve ser exercida santamente. Aí os mais radicais da doutrina espírita vão dizer: opa, mas peraí, Dona Ivone falando em santamente, isso é coisa de igreja católica. Não, é o santamente da religião exercida com amor, da religião exercida com sentimento, da mediunidade como ferramenta divina para prestar suporte ao próximo e a si mesmo. Então, esse santamente está belamente, lindamente aplicado por Dona Ivone, né? É porque a gente fica contextualizando as coisas nos seus quadradinhos. Só que a gente tem que sair do quadrado, né, e ir para o amplo, né, ir para o geométrico amplo. Então é isso. Quer dizer, Kardec, ele inclusive frisa o tempo todo que doutrina espírita é tríplice aspecto. E no tríplice aspecto, eu diria que a função evangelizadora é a que mais vai corroborar para essa evolução do homem.